Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. Bom dia, gente, tudo bom? Hoje aqui vamos fazer um almoço aqui em casa. Como vocês já viram, né? Já acendi o fogo aqui, o fogão a lenha. Cadê o fogão a lenha aqui? Já acendi o fogão a lenha. E a gente vai fazer um arrozinho simples. Fazer um quiabinho. Já tem feijão cozido, certo? E vamos aí cozinhar no fogão a lenha. Eu espero que vocês gostem. Desde já, deixa seu like aí, tá bom? E Deus é com vocês. Deus é com todos que estão assistindo esse vídeo. Eu espero que Deus venha estar ajudando cada um de vocês naquilo que vocês querem. Quando você se sentir sozinho, quando você se sentir desanimado, busque a Deus. Quando você não tiver nada na sua casa, busque a Deus, porque o nosso Deus, ele é supridor. Amém? Eu vou mostrar para vocês aqui, né, um pouquinho de tudo, né? Já fiz o tempero, já cortei os temperos como eu mostrei para vocês. Agora eu vou cortei também uma cenoura que eu vou colocar para cozinhar no arroz. Mas é bem simples, uma comida bem caseira mesmo, tá bom? Fritar a carne. Hoje não vai ter uma carne cozida não, mas em breve eu vou fazer, tá bom? E aqui está o fogo aceso. Eu coloquei aqui umas beterrabas para cozinhar.
Coloquei aqui uma couve também para já cozinhando. Ele tem água quente, os temperos. E a gente vai fazer um arrozinho aqui, né? Tá bom? Eu vou mostrar para vocês o que eu posso mostrar, passo a passo, tá? Vamos lá. Aqui, gente, um fiozinho de óleo. Aqui eu vou fazer o arroz nesse daqui. Vou colocar um pouco de cebola. Cebola aqui. E na panela. Botar um pouquinho de alho também. Era pra cortar a cebola bem miudinha. Mas não, né? Eu vou deixar aqui refogar bem a cebola. Aí eu acrescento o alho. Eu coloquei aqui 3 colheres de 3 xícaras de arroz, né? Na verdade seria 2, mas colocou 3. Aí eu, depois eu coloco aqui e mostro pra vocês, tá certo? Aqui já fez, já refogou bem. Eu coloquei aqui do quiabo, né? O quiabinho aqui já tá limpinho, já cortei. Ele tá lavadinho, certo? E eu vou adicionar aqui o arroz. Vou colocar a cenoura primeiro. Eu vou dar uma refogadinha na cenoura. Aqui é bem rápido, viu, gente? Adicionei aqui o quiabo. Vou colocar um pouquinho de tempero baiano. Corante. E vou botar sal a gosto, certo? Aqui também no arroz vou colocar sal, quando eu botei sal ainda. E um pouquinho de tempero baiano. Mexer aqui. Eu não tenho tripé, gente, então quando não é ele que tá gravando, minha filha. Eu vou colocar água aqui agora no. No quiabo. Depois eu vou colocar mais um pouquinho de água. Vou tampar. Aqui já tá, a couve já está quase boa para temperar. O arroz, vou colocar o arroz aqui agora também. Vamos misturar o arroz. E aqui já pegou até pressão, né? Misturou o arroz e vou adicionar a água, certo? Vou adicionar água aqui no arroz. Eu vou botar até cobrir, tá, gente? Eu vou mostrar pra vocês. Cadê o pão? Coloquei aqui. Aí tô mexendo aqui. Colocar a tampinha. Deixar cozinhar. Isso daqui já tá quase bom. Aí eu só vou tirar. Vou escorrer e fazer o tempero dele. Aqui, gente, eu botei. Aqui eu temperei. Coloquei, foguei a cebola, alho. Aí eu vou colocar aqui a couve, né? Eu acho que é couve, né? Eu não gosto de cortar ela miudinha, não. Deixa ela assim, couve escura aqui. Aí eu só passo aqui e pronto, ó. Às vezes, se precisar um pouquinho de água, eu coloco, se ficar muito seca. Só pra refogar mesmo, dar o gostinho nela. Aqui o quiabo já começou a cozinhar. O arroz também, ó. Que delícia. E vamos lá, né? Vou colocar um pouquinho de água aqui só pra refogar. Só pra ela ficar mais fácil pra refogar. Certo. E eu vou mostrar aqui um pouco da cozinha pra vocês. Vou mostrar a cozinha. Tá bem bagunçadinha, gente. Eu vou dar um jeito aqui.
A pia também tá cheia de prato. Tá uma alface ali. A gente vai limpar pra fazer. O chão também aqui suja rápido, viu? Já tirei aqui. Esse aqui já está cozido, né? Já vou tampar aqui. Falta o resto. Coloquei aqui, gente, uma carne. Já tá quase cozidinho, o arroz também. O feijão já tava cozido, vou botar só pra esquentar aqui. Tá bom? Já tava temperado também. Gente, vou mostrar pra vocês o céu, como é que está aqui. Tá bem nublado. Chover, ó. Ah, o dia tá tão bonito. Apesar que tá tão escuro aqui. Pé de coqueiro. E eu quero apresentar pra vocês ir lá visitar o canal de Analice e Ana Carla, gente. São minhas sobrinhas, tá bom? Eu vou deixar aqui embaixo o canal delas, tá certo? Vão lá conhecer o canal de Analice e Ana Carla, são gêmeas. Most in my life, they say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, with me something. I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. We're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? Coloquei o feijão aqui, né, gente? O feijão tá quase fervendo. A carne também, né? Vou botar só um temperinho aqui. O arrozinho já cozinhou, ó, que delícia. Vou botar aí uns temperos verde em cima. Quiabinho também, já tá bom.
aqui a couve, ó. Coloquei um pouco de cebola, um pouco de corante e tempero baiano. E pronto, tá pronta a carne. Terminou. Já tinha mostrado pra vocês o feijão, arroz, quiabo e a couve. E também eu fiz aqui uma saladinha, né, de alface. E tem também beterraba aqui. A gente já limpou também aqui a cozinha. Ali é lenha dentro do saco. E eu vou fazer o meu prato e mostrar pra vocês. E termino aqui esse vídeo. Eu espero que vocês gostem. Eu tava chovendo no instante, ó. Ó. Que lindeza. Tá chovendo aqui bem pouquinho, mas ó, moto molhada aqui, ó. Hoje as flores quase nem abriu. Eu vou fazer um pratinho aqui pra vocês verem, certo? I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to trust into us and we will help. Prontinho, gente. Terminei aqui o almoço. Deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijão, tá bom? Com este almoço delicioso. Tchau, tchau.